comportamento. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Catedral. Muitos de nós chegamos a um tempo em nossa vida onde começamos a nos perguntar qual é o sentido dela. Trabalhando com casais, acabamos por perceber que alguns casais vivem totalmente em função dos filhos. Na verdade, bem sabemos que os filhos são sim uma fonte de satisfação. Quando eles saem de casa para morarem sozinhos ou casarem, os pais podem não saber como enfrentar essa mudança de vida. E em consultório, atendemos casos clínicos que nos chegam com diagnóstico de pura depressão. Mas na investigação psicoterapêutica, vamos analisando toda a história familiar que vai se descortinando. E muitas vezes o gatilho de toda a tristeza e falta de sentido é quando o filho sai de casa. Deste lugar, falo de uma combinação de sentimentos de solidão, de tristeza e de melancolia também, e que parece não ter fim. Gente, alguém já viu um ninho vazio? Pois é, a síndrome do ninho vazio é caracterizada pelo surgimento de um sentimento de solidão e tristeza mental após a saída dos filhos de casa, e acontece de forma muito pontual. É claro que sentir a falta dos filhos na convivência diária é muito normal, e é justamente nessa hora que os casais precisam se olharem um para o outro e buscar formas de fortalecer essa relação de casal. Mas se esse sentir falta nunca passa e se torna uma tristeza e desânimo sem fim, precisaremos ficar atentos, que pode ser sim uma inclinação para uma depressão. Nesta fase, é importante preencher os dias com diversas atividades, seja fazer cursos, encontrar amigos ou até mesmo voltar a trabalhar. E seja qual for a sua situação, lembre-se de que a vida não acaba com a partida dos filhos. Os laços familiares não se dissolvem e o amor sólido descrito na Bíblia é suficientemente forte para manter unidas as pessoas, mesmo à distância. Um abençoado dia a todos e até o próximo programa.